Salve rapaziada, tudo certo com vocês? Como é que vocês estão? Acabou de acabar o último jogo desse domingo, Bahia e Botafogo no estádio Newton Santos e uma surpresa aconteceu, né? Botafogo vinha numa sequência de resultados muito positivos, Bahia foi lá e ganhou o jogo e o que isso acaba resultando? O Atlético é líder do Campeonato Brasileiro, pelo menos nesse momento, o Atlético com 10 pontos junto à equipe do Bahia, mas por critérios de desempate o Atlético é melhor, é o primeiro colocado e é o único time que liderou o Campeonato Brasileiro nessas cinco primeiras rodadas por duas vezes. O Atlético foi líder na primeira rodada e volta a ser líder na quinta rodada do campeonato depois de ter derrotado a equipe do Vasco da Gama dentro do estádio Mário Celso Petralha, dentro da Arena da Baixada, em um jogo, cara, que foi um jogo intenso. Acho que dá para dizer isso. Intenso em questões de emoção, intenso em questões de competitividade, intenso em questão do Atlético perdendo o gol. E a gente vai falar bastante sobre esse jogo, mas eu quero falar um pouquinho sobre esse momento da temporada do Atlético, né? A gente destaca o Atlético como líder do Campeonato Brasileiro, e mesmo sendo na quinta rodada, é muito importante. A gente destaca o Atlético como time. Com a melhor campanha até o momento na Copa Sul-Americana, a gente destaca o Atlético o campeão paranaense. Só a Copa do Brasil que está devendo ali. Então, meio a tanta coisa que já aconteceu na temporada do Atlético, na questão negativa, né? O trabalho do Osório, as oscilações que o time vem tendo. Dá para dizer que o Atlético no ano do seu centenário vem tendo uma temporada muito positiva, uma temporada digna de um time que quer ser protagonista. O Atlético tem resultados expressivos o Atlético tem colocações expressivas dentro das competições o Atlético começa a, a mostrar que vai tentar brigar de todas as formas. Vai conseguir isso só o tempo vai dizer só o nível de atuação do atlético vai dizer só os resultados vão dizer, mas até agora acho que dá para ficar bem satisfeito com tudo que o atlético conquistou e com tudo que o atlético tá conquistando o jogo contra o Vasco ficou marcado por um detalhe muito interessante cara se você for olhar a, a rodada do campeonato brasileiro pelo menos por enquanto. O que mostra a força da Arena da Baixada e, e, e vai ser fundamental como um todo a força da Arena da Baixada ao longo da temporada. A gente sabe que o Atlético tem um desempenho muito melhor na Arena da Baixada do que fora na are da Arena da Baixada, mas olha esse detalhe. O Fluminense 2x2 Atlético Mineiro, Bragantino 1x1 Flamengo, Corinthians 0x0 Fortaleza, Vitória 1-São Paulo 3, Atlético 1, Vasco 0, Botafogo, 1, Bahia 2. O Atlético foi o único mandante. A ganhar jogo na rodada no Campeonato Brasileiro. Então, se tem muitos fatores que a gente ainda se preocupa com o Atlético, eu acho que o fator casa dentro do Brasileirão está pesando e está pesando muito a favor do furacão. Acho que a gente precisa exaltar, acho que a gente precisa comemorar um feito muito legal, que é transformar a nossa arena com a força da nossa torcida, com a força do do, do, do cenário ali. A favor do Atlético para continuar conquistando pontos, para continuar subindo na tabela, para continuar numa posição ali que a gente quer estar nessa posição de primeiro lugar, a gente quer estar nessa posição de destaque, a gente quer estar nessa posição de privilégio dentro do Campeonato Brasileiro. Agora falando um pouco sobre o jogo. Jogo bom. E ao mesmo tempo jogo preocupante. Eu quero começar elogiando, porque nos últimos tempos a gente deu muita porrada em tudo que vem sendo feito no Atlético. Eu acho que quando o time ganha, quando o time mostra desempenho, a gente deve falar. Foi a atuação que o Atlético mais é, finalizou até agora no Campeonato Brasileiro. Contra o Cuiabá, jogo que o Atlético ganha de 4x0, a, a gente tinha dado 20 finalizações. Hoje, no jogo contra o Vasco, a gente dá 26 finalizações. Eu acho que isso diz um pouquinho o que foi o jogo. Um Atlético produziu muito, um Atlético chegou muito ao gol do Vasco, mas um Atlético que não conseguiu matar a partida. Desde o primeiro minuto, o Atlético conseguiu impor um ritmo forte. Desde o primeiro minuto, o Atlético atacava com bastante gente. Desde o primeiro minuto, o Atlético empurrava o Vasco para trás. E foi assim durante o primeiro tempo inteiro. Um Atlético muito confortável para atacar, um Atlético muito protagonista com as ações com bola e um Atlético vendo várias atuações individuais sendo destacadas ao ponto do Atlético se sentir muito confortável defensivamente e do Atlético produzir muito ofensivamente. No começo, a gente perde o Canóbio por uma lesão depois de uma entrada do Léo Pelé, acaba entrando o Julimar, mas isso não faz com que o Atlético perca... Esse ímpeto que o Atlético perca, essa capacidade de luta, de disputa e, principalmente, esse volume ofensivo. O Atlético criou, de todas as maneiras possíveis, pela esquerda, pela direita, pelo centro, usando os volantes, usando o, o, o meia cerebral ali, que era o Bruno Zapelli e produzia chances, e produzia chances, e produzia chances. Tanto que no primeiro tempo, além do gol, você tem a chance que o Cano perde logo de início. Você tem três bolas na trave, você tem uma série de outras chances ali que mostra como o Atlético foi superior ao Vasco. Taticamente, acho que o Atlético conseguiu fazer algo muito interessante abriu muito o coelho de um lado, abriu muito o Léo do outro e tinha muita gente por dentro para ter essa bola girando do corredor central para o corredor lateral, do corredor central do corredor pro lateral e sempre numa velocidade de toque muito boa, num ritmo muito bom. O Zapelli, junto com o Fernandinho no meio-campo, funcionou muito bem. Acho que o Bruno Zappelli foi o grande jogador da partida, criou várias situações de gol, levou perigo, botou bola na trave, ditou muito ritmo, muito participativo. Acho que finalmente o torcedor do Atlético está conseguindo reconhecer o quão Bruno Zapelli é bom, o quão Bruno Zapelli pode ser um diferencial para a equipe acho até que o próprio Bruno Zappelli... vem entregando um pouquinho mais de intensidade para também conquistar o torcedor né acho que também faz parte do papel do jogador ali e o Fernandinho a gente sabe que durante 90 minutos a gente pode contar com ele, competitivamente, acho que ofereceu até menos espaços na entrada da área ali do Vasco, até porque o meio campo do Vasco não ofereceu tanto perigo, mas a bola sempre passando por ele, controlando o jogo, no segundo tempo, quando a gente sofria algumas transições ali do Vasco, o Fernandinho é, conseguia controlar o ritmo, fazer o Atlético ter posses de bola mais longas, fazer com que o Atlético ocupasse o campo de ataque, então acho que o meio-campo funcionou muito bem o Eric voltou a ter um jogo de muita pisada na área né o Eric que há muito tempo não vinha é, entregando como na temporada passada os gols que, que que sempre ajudaram ajudaram muito o Atlético volta a marcar e poderia ter feito outros, botou bola na trave perdeu outras chances ali é, sempre pisando na área levando muito perigo incomodando quebrando o sistema do Vasco acho que o Eric ele ainda entregou bem defensivamente, ganhou bastante duelo, é, conseguiu proteger o meio campo, conseguiu em muitos momentos correr para o Fernandinho e, e ainda pisou na área. Então, atuação muito destacada do Eric. Acho que o nosso meio campo funcionou muito, cara. Quando o nosso meio campo funciona, é, é, é muito legal de acompanhar. Acho que o Lucas Esquivel volta a fazer um grande jogo. Esquivel que até sofreu alguma coisa ali no segundo tempo. O Vasco atacou muito pelo lado dele. Mas, segundo jogo seguido, que o Lucas Esquivel é dá assistência contra o Juventude, o gol do Nicão já tinha sido a assistência do Esquivel. Agora, novamente, a gente tem o Lucas Esquivel marcando, é, ajudando o Atlético a marcar, com uma bela assistência para o gol do Eric. Então, mostra como a gente tem ali uma peça de confiança um jogador que quando tá bem ajuda muito o Atlético, o jogador quando tá bem gera um volume por de, de, de chegada ali pelo lado esquerdo de maneira muito muito positiva para a equipe. Acho importante a gente falar de um bom jogo do Thomas Coelho, acho que o Thomas Coelho ele conseguiu ser nossa válvula de escape, conseguiu tirar o Atlético lá de trás e sempre muito agressivo na frente, tanto buscando profundidade quanto buscando meio, quase faz um golaço. Acho que se esse fosse o Coelho de todos os jogos, o Coelho seria uma peça importantíssima para o elenco do Atlético, um ponto de muita agressividade, de muita é, volúpia ali de jogo, sempre a todo momento, gerando jogo. O grande ponto é que, que é aquela velha história do Coelho, né? Acerta o primeiro lance, vai bem, erra o primeiro lance, vai mal. Costuma ser assim durante todos os jogos. Estou tentando lembrar de outras atuações. A zaga foi muito bem, cara. Kaique Rocha e Mateus Gamarra. O Gamarra, cara, ganhou a maioria do Veguete. Não, não, não deixou o Veguete jogar. Em alguns momentos é, até sofreu ali, mas ganhou muitas divididas. Um Gamarra muito seguro. O Gamarra ajudando no gol. E quem diria, né? Porque, como a gente falou aqui, conforme o Gamarra fosse. Tendo sequência de jogo, conforme o Gamarra fosse se sentindo mais à vontade ali no elenco do Atlético, com minutagem com o campo, ele daria uma resposta. E a fase do Kaique Rocha, cara, é, é brilhante, assim. O Kaique Rocha é um dos melhores zagueiros desse início de campeonato. O Kaique Rocha tá jogando muito, ganha todas, cara. Vantagem física absurda, capacidade de fazer uma boa saída de bola, velocidade para recuperação. Tá, tá explicado porque o Atlético contratou o Kaique Rocha. Se existisse, se existisse essa dúvida há algum tempo, tá mais do que explicado porque o Atlético contratou o Kaique Rocha. Acho que alguns jogadores que vieram do banco até entraram razoavelmente bem. Gostei da entrada do Nicão. Acho que... A gente vai fazer vídeo sobre o Unicão em breve, mas acho que naturalmente o Unicão vai. Se não for um titular absoluto, vai ajudar e ajudar muito a gente. Segura muita bola na frente, boa capacidade de diálogo, boa capacidade de, de, de construir. O Nicão foi mais um meia do que um ponto de direita. Deixava mais o corredor para o Madison, segurou muita bola, muita capacidade de diálogo. Nem parece que era um jogador que estava tanto tempo na fase se sente muito à vontade no Atlético e desde cedo já dá uma resposta muito positiva, acho que é mais uma peça do setor ofensivo ali do Atlético que o técnico Cuca pode confiar com tranquilidade. Gostei da entrada do Alex Santana, é, é raro vocês me, me, me verem aqui elogiando o Alex Santana, mas realmente gostei, principalmente na questão de manter bola, de segurar a bola ali. Acho que o Mastrani é muito voluntarioso ainda, não é o atacante que a gente quer ver, marcando gols, até porque a bola chega pouco para ele, mas muito voluntarioso disputou muito, então assim acho que é um jogo que mostra a qualidade do nosso grupo né nas últimas semanas a gente ouviu que o elenco do Atlético era ruim, a gente ouviu que o elenco do Atlético era isso ou era aquilo óbvio, a gente pegou um adversário fragilizado a gente pegou um adversário com um jogador a menos durante o jogo todo mas acho que tivemos várias individualidades ali fazendo um bom jogo e acho que precisa não ser destacado ah, tchau, o que, que faltou? Matar o jogo Volto a dizer, o Atlético precisa matar jogos. O Atlético não pode ficar dependendo de não tomar gol para ganhar partidas, porque na Arena da Baixada vem sendo isso. Terceiro jogo que o Atlético ganha, terceiro jogo que o Atlético fica sem tomar gol. Momento brilhante da defesa: Kaique muito bem, Gamarra muito bem, Thiago, quando estava jogando muito bem, é, o Eric, acho que hoje fez uma partida muito boa, o esquível, o próprio Bento, mas assim, a gente não pode depender tanto da nossa defesa como a gente vem dependendo. E acho que é isso, rapaziada. Conforme o dia for passando, a gente vai entregar mais conteúdo, a gente vai dizer é, mais sobre tudo que aconteceu nesse jogo. Vai ter vídeo sobre Kaique Rocha, vai ter vídeo sobre Zapelli, vai ter vídeo sobre Nicão, vai ter vídeo sobre a disputa no ataque, Pablo e Maestriane, vai ter vídeo sobre o Lucas Esquivel. Então, assim, o que não vai faltar é conteúdo aí pra vocês. Peço pra que, se de... pra que deixem um like, se inscrevam no canal, lembrem que a KTO é a patrocinadora oficial do canal 3 pontos e daqui a pouquinho a gente tem live pra bater toda uma. Ideia ali sobre o que aconteceu em Atlético e Vasco da Gama, quanto com a moral de vocês, tá bom? Tamo junto, é nóis, forte abraço, já já a gente tá junto para bater um papo.